Por que os paraguaios eram nossos inimigos? O que foi que eles nos fizeram? Na verdade, não se vence. Apenas mata-se. Destrói-se. Destrói-se o lado humano da vida. E o que sabemos nós sobre o amor? Vindo de uma guerra bestial e a senhora me fala disso. Ser ou não ser uma pedra. To be or not to be. Eu mostro um caminho diferente porque o mal é viver na necessidade. Mas não há nenhuma necessidade de se viver na necessidade. Tá falando com quem? Com o público que tá vendo a gente representar. Brasil! Viva o Império! Viva o Imperador! Viva! Viva a guerra!